E a bola começa a rolar solta na grama, ou melhor, na lama. Debaixo de um tremendo chuvaréu, o Cruz Credo mostra que entende de todo tipo de campo. Apesar dos pesares, não faltaram as crudeletes, torcida cruzcretina animada. Primeiro lance de perigo do jogo, o estreante Genésio mete na área e o goleirão do Poço Branco não segura. Mário César chega atrasado. Cobrança de escanteio e pegue bombardeio de lama na zaga adversária. Mais força de vontade que não faltou no jogo, como nesse lance que o jogador do Poço Branco chutou a bola e... a chuteira foi junto. O nosso Marcelinho Carioca, quer dizer, o Guinho de Dona Osa, sempre levava perigo nos escanteios, mas só perigo. Nesse aí, Lucenildo cabeceia para trás e Marquinho Chupetão pega de voleio e abre o marcador. Cruz Credo 1, Poço Branco 0. Festa na torcida cruzcretina. E o Cruz Credo queria mais. Mário César passa para Marquinhos, que ainda emocionado pelo gol que fez, desperdiça tudo. Enquanto isso, Irandir Farinha ensina como não se deve lançar e muito menos bater escanteio. Que vergonha para as irandetes de Parnamirim. Como o time não tinha chuteira de trava, entra em campo Solon Silvestre, centroavante de peso, com seus 150 quilos à prova de escorregões, ou quase isso, mas com dribles desconcertantes e muitas furadas. No fim do jogo, Poço Branco tentou uma reação, mas não contava com Marcelo de Orestes, esse em grande forma. Aos 50 minutos do segundo tempo, o juizão apita o final e é o fim do Poço para o time da casa. Cruz Credo 1, Poço Branco 0. Brigadão, Poço Branco. Valeu a recepção. Pode vibrar, torcida cruzcretina.